Começamos com imagens lindas de Roterdã num dia de sol que, gente, estávamos esperando há muito tempo. Um diazinho de sol, assim, a previsão é que ainda vai chover muito hoje. Tomara que não, tomara que mude a previsão. Mas eu estou assim toda emperiquitada, toda feliz, grata, porque hoje é dia das mães, né, gente? Eu não tô perto da minha mamãe, mas Deus me deu o maior presente do mundo, que é a minha filhota. E estamos celebrando o dia das mães. Mas eu resolvi vlogar pra vocês, não só pra dividir como vai ser o nosso dia, mas também porque eu quero dividir com vocês essa dica. Essa dica legal, na verdade, eu não sei se vai ser uma dica legal, porque eu nunca fiz, mas o Dani... Dani, dá um oi. Olá. Dani, o que você preparou pro Dia das Mães hoje? Conta. É um piquenique. É um piquenique. Piquenique, é. Conta pra galera como é que fez. Você comprou, você... Como eu comprei para as três pessoas. Duas pessoas é adulto, né? Uma é uma criança. Você comprou aonde? Aqui. Você comprou online. Não, online, de website do Euromaster. No website do Euromaster. Pra quem mora em Roterdã, o Euromaster, né? Que é a torre que a gente consegue ter a visão completa da cidade. Eles estão fechados por causa do coronavírus, né? Não estão... Normalmente é lá também um restaurante, né? É, lá em cima tem restaurante. Eles fazem brunch, Dia das Mães, essas coisas. Mas eu acredito que eles adaptaram e agora estão oferecendo esse piquenique. Eu tô no vento, não sei como é que tá o áudio pra vocês. Mas eles agora estão oferecendo esse piquenique. A gente nunca fez. O Dani encontrou online quando ele tava procurando coisas pra fazer no Dia das Mães. E me contou hoje de manhã. Então, tipo, eu nem sabia direito o que era que eu ia vestir. Daí o dia tá tão lindo. Coloquei calça jeans, sandália. E tamo aqui curtindo o dia, gente. Falta... Até o vento tá bonzinho, né? Até o vento tá gostoso, gente. Nossa, a gente tá assistindo essa animação porque foi chuva, viu? Foi chuva essas duas últimas semanas. Mas a gente vai buscar o piquenique e ver como é que é agora. E dividir com vocês essa experiência, né? Pra quem mora aqui por Roterdã, quem mora na Holanda e quer fazer um programinha desse tipo. Eu vou contar pra vocês se vale a pena, se é fraco, se é bom, se não é. Bom, eu amei, lógico, porque é um presente do Dia das Mães. Mas tô falando pra vocês, né? Lógico. Já ia cometer um gafe. Pegar essa, Brasil. Caprichado, né? Hã? Oh. Quando a gente sentar, eu mostro pra vocês. Eles só dão a comida e as bebidas. Dão, né? A gente comprou, lógico. Mas a gente trouxe os nossos próprios lençóis pra sentar no chão. E a gente tá indo pro parque. Amor, como é o nome desse parque? Parcava, eu acho. Um Roterdamer que não sabe nada de Roterdã, né? Eu acho que é Parcava. Vou pesquisar e botar na tela pra vocês, tá bom? Mas a galera faz piquenique, a galera lê, traz suas coisas e tal. Mas o Dani quis fazer uma coisa especial hoje. E eu vou mostrar pra vocês. Vambora! É o quê, né? É o quê, né? Dog. Tem dogs. Ah, entendi. Tem cachorrinhos. Piquenique!
Olha, gente, rapidinho, antes da gente começar a comer, deixa eu dar uma dica pra vocês, que acho que essa é a parte mais legal do vlog, né? Amor, isso aqui você pediu pra dois adultos e uma criança. É. Então veio, ó, iogurte, frutas, donuts. Ai, que delícia. Você que escolheu ou... Amor, não, they put it together. Ah, eles que colocam. Ai, que legal. Muffins, wraps, croissants, sucos, ovos cozidos, um cartãozinho, Feliz Dia das Mães. Tem mais outras coisinhas ali. O que mais tem aí, Sofia? Mostra pra gente. Foi que... eu, Sofia. Nossa, eles são péssimos com crianças. Veio coisa mais gostosa pra gente. Ah, veio ali pra você. Ah, tá. Eita, smakalek, gente. Que delícia. Feliz dia, mais. Feliz dia das mães. Obrigada, gringo. Feliz. Feliz dia das mães. Ai, meu Deus, o vento. Que delícia, adorei, amor. Obrigada, viu? Muito obrigada. Obrigada, Sossô. Mas só a nível de dica pra galera, quanto você pagou? Quanto você pagou nisso aqui? Por uma pessoa, é 19 euros. 19 euros, 19. Ok. Não, pela experiência vale. E incluído também um ticket pra ir lá no Euromast, que é onde a gente pode ver a cidade de cima. Três tickets no caso, né? Três ou dois, amor? Dois. É dois, mas ela é... Ah, ela não pagaria, né? Só que eles estão fechados, então a gente vai poder guardar esse ticket pra usar quando eles abrirem. E é isso, o que vocês acham? Vale a pena a experiência? Vale a pena pelo preço? 19 euros por pessoa, a Sofia também paga? É, paga, mas é muito menos. Você sabe quanto, lembra? Eu acho 9. 9 euros? Não, tá bom. Tá ótimo, gente, eu adorei. Eu simplesmente amei a experiência, é uma pena que eu acho que vai chover. Não! Tô achando sinceramente que vai chover. Então antes que a gente tenha que correr com o nosso pano de bunda, e correr pro carro com as coisas e não conseguir me despedir de vocês, quero dizer aquele obrigado a você que assistiu até aqui. Se você gostou dessa dica, gente, de passeio e experiência bacana pra fazer com a família, deixa aquele like do amor, compartilha nos seus grupos do WhatsApp e, ó, um beijo, se inscrever no canal, né? Brasil, precisamos sair correndo debaixo de chuva, com tudo molhado. Todo mundo correu. Chuva de bênção, Senhor. Amém. Ai, Sofia! Ai, meu Deus! Acabou com o nosso piquenique!